Desfile por aqui só de sombrinha. Nada de batuques ou aglomeração. Na montanha, o carnaval é para descansar. Ah, sem dúvida. Principalmente minha esposa, elas gostam mais um pouquinho mais de frio, né? Então, é gostoso. Mas é a pena que está chovendo. Tem muito barulho. Principalmente. Principalmente porque São Paulo é uma loucura, né? Campos do Jordão registra cerca de 90% de ocupação nas pousadas e hotéis. E a chuva, aliada às temperaturas baixas, dão a sensação de que o inverno chegou mais cedo. Está fazendo bastante frio aqui em Campos, em torno de 8 a 9 graus no período da noite, de dia até 18, 19 graus. E essa chuvinha aí que a gente não estava contando, mas que no fim é bem-vinda. Antecipou o inverno. Antecipou o inverno, são as águas de março, né? Para o carnaval, a cidade preparou atrações diferentes para o público, que quer distância da folia. O turista que vem a Campos do Jordão, ele vem em busca de tranquilidade, né? Então, nós temos uma programação diversificada. Aqui em Capivari, o turista vai poder curtir um pouco aí do carnaval, mas com uma música, um MPB, um repertório mais light, né? Um MPB. Amanhã nós vamos ter aqui a Campos Filarmônica, que é a Orquestra Sinfônica de Campos do Jordão. E durante o final do carnaval, até terça-feira, nós vamos ter aí atividades sempre às 15 horas aqui em Capivari, com um repertório de MPB, e às 22 horas em Vila Bernécia, ao lado do Fórum, no Gazebo, com um repertório mais agitado de carnaval. Outra opção para os turistas é fazer uma visita ao Palácio da Boa Vista, a residência oficial de inverno do governador do estado. A decoração é repleta de móveis do século XVIII e obras de arte, como telas de Cândido Portinari e Tarsila do Amaral. Os visitantes também terão acesso aos aposentos utilizados pelo governador, espaço que mais costuma chamar a atenção do público. O público vem sempre em busca de saber o espaço onde o governador usa, onde ele dorme, quais são os espaços de lazer. Isso realmente encanta e cativa os visitantes a virem visitar o palácio. Destaque para o Salão Nobre, lugar onde na década de 70 aconteceram os primeiros concertos, que mais tarde dariam início ao Festival Internacional de Inverno. Para este casal de Santa Catarina, que veio pela primeira vez a Campos do Jordão, o passeio pelo palácio foi um verdadeiro carnaval de informação e cultura. O palácio é maravilhoso, né? O acervo é muito grande. Tem belas peças, a apresentação é excelente. Acho que além de só você conhecer um pouco, as pessoas que trazem a informação agregam muito. Inclusive, como ponto de turístico e ponto cultural em Campos do Jordão, acho que não pode faltar. Quem vem para cá, com certeza, tem que vir aqui.